Hoje pela manhã, uma extensão do Hospital da Vila São Cotolengo foi inaugurada em Trindade. A solenidade foi presidida pelo novo arcebispo metropolitano, Dom João Justino. A celebração foi na Praça da Amizade e reuniu funcionários, autoridades da cidade e do estado. Dom João Justino, arcebispo metropolitano, abençoou as novas instalações da Vila São Cotolengo, que completou 71 anos, instituição da qual é presidente de honra. Jamais gostaria que essa presidência de honra fosse apenas uma forma de referir-se à arquidiocese, mas quero apoiar com todas as minhas forças, tudo que estiver ao meu alcance, este projeto que é maravilhoso. Depois foi feita uma visita no novo prédio, que conta com salas para exames, unidades para internação, enfermaria e centro cirúrgico. Com a reforma, né, com esses dois novos espaços, nós estamos ampliando o nosso atendimento. Então, o centro de especialidades, ele se torna uma referência na oftalmologia com a aquisição de novos equipamentos. Então, isso vai garantir a toda a comunidade a realização de mais exames. Serviços de cardiologia, também ampliação do consultório e novos exames. E o novo serviço de gastroenterologia, que ainda será implantado com a realização de exames de endoscopia e colonoscopia. O investimento foi de R$ 3.054.000. A obra, que durou cerca de 10 meses, trouxe melhorias para a Vila São Cotolengo e permitiu ainda ampliar os atendimentos aos internos e também à comunidade externa. Atualmente, 136 municípios, por meio de um convênio com o estado. O diretor-presidente da Vila São Cotolengo disse que o hospital tem a estrutura de uma unidade particular, mas voltada para a população pobre. O que nós estamos entregando à população neste momento é mais qualidade de serviço. Um espaço amplo, arejado, salas confortáveis, um atendimento SUS no espaço particular. É isso que nós queremos. O seu Hamilton disse que gostou da novidade. Ele veio do interior e trouxe a sogra, Dona Maria, para um acompanhamento com o oftalmologista. Está sendo modelo no estado de Goiás, né? Para nós é muito importante que a gente mora no interior. A gente tem um atendimento desse aqui, é muito importante para nós. Agora começa uma nova etapa de muito trabalho e saúde. Com fé e perseverança, vai dar tudo certo. A minha mensagem é: não vamos soltar nenhum braço, vamos continuar bem abraçados e vamos trazer outros que venham fazer parte deste grande anel de pessoas, né, que abraçadas mantêm e apostam nessa obra.